isso aí, voltamos! Pois é! Aí, Alex! Aí, Alex, Mocutum! Mocutum, vai tomar no cu! Eu não tenho como segurar a risada! É tanta zoeira que eu não tenho como segurar! Vai lá, WhatsApp! Seriedade, seriedade, negão da piroca! Negão da piroca! Aviso que vai acontecer! Aê! Madimu preto! Devido à punição, eita, por punição. Ter abandonado o Silence aqui, é isso mesmo, eu vou chamar pra lutar de novo, eita, que entre com vocês, ele, Mini Bob! Se fudeu! Vai se ferrar, hein? Se lascou! Se lascou! Agora se lascou! Aê! Silas! É o famoso Silas! Se lascou! Aê! Felipe Coutinho! Uai! Não tinha o que fazer! Ô, mano, você largou o Silent Spy, velho! Era 2x1! Vacilão morre cedo, hein? Só pra ele! Dá pra enfrentar ele! Dá pra apanhar pra ele, né? Aqui do CFW! Não trabalhamos com isso. Eita! Oh! Aê, traíra! Vacilou mais cedo, hein? Seu puto. Eu lembro na primeira vez que você apareceu. É. E eu duvidei de você. Exatamente. Mas, apesar de tudo, no final eu acabei te dando um voto de confiança. Então eu espero que você não me decepcione. Pruto. Tinho. Nossa, mas peraí, mas contra quem que vai... Não, é, não, pera. Voto de confiança. É contra o Silent? Não é o Scott de novo não, né? Por favor. É com quem então? É com o Scott? Não. Dessa vez... Scott vai se fuder. Dessa vez, eu vou ser um pouquinho generoso. Um pouquinho só. Oba. Que entre com vocês, ele... O atual campeão extremo! Eu vou ser um pouquinho generoso. Eu perguntei se era o esporte, ele manda um caminhão. Vai contra o Maguila, nós. Maguila! Magande Malá! Aê! Aê, Maguila do Zaira! Meu Deus! Aê! Que tinha fora junto, tratando lutadores, pois agora a gente vai perder um. Lukaku, caralho. Ai meu Deus! Toma teba! O moleque tá parecendo um U. Isso aqui tá me lembrando Kali e Rei Mistério. Lembra? Kali e Rei Mistério? É, mas... Vai pra cima, Big Black! Aí, galera!
Eita! Nheco! Esse maluco é um monstro, viado! Um espetáculo! Oh my god, olha isso! Pelo amor de Deus, para isso, vai! Para! Jogou que nem pacote de cocô! Toma a tepa! Toma a tepa! Toma! Vai, toma! Tome! Oh, meu Deus! Ai, meu Deus do céu, lá vem mini Bobby Ramirez! Ei! Um, dois! Saiu, hein? Saiu saindo, hein? Menino, saiu saindo, hein? Esse menino é pigiroso. Bob. Oh, mini Bob. Oh, mini Bob. Tá torto! Aê! Black! Black! Big, big, black! Myris! Rapaz! Aê! Aê! Ué! Olha o Taíra aí! Eita, ganhou! É, o corpo ainda é bom, meu! Jesus amado! Ué! Eu vim te parabenizar pessoalmente. E no Hero Mix, nós tivemos o novo campeão extremo, Big Black. Aê! Big Black! Como sempre, você me enche de orgulho, cara. Nossa parceria está dando muito certo. Está tendo frutos agora.
Então, com isso, eu devo dizer que estou muito orgulhoso. Essa parceria sempre deu certo. Mas ela acaba agora. O quê? Oi? Hein? Como assim? Hein? Como assim? Hein? Kuma, Kuma. Ah! Nossa! Ai! Otário! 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 Adia arrombado! Adia arrombado! Adia arrombado! Chutou a banana do gorila. Caralho, velho. Cara, que safado, hein? Caralho, tá rato. Caralho, velho. Nossa, isso é um rato. Isso é um rato traidor. Menino traíra, rapaz. Traíra, safado. Safado! Safado! Caralho! Safado! Caralho! Mentiroso! Caralho! Caluniador! Cumprimentou o Vitor Alves lá no final, não foi? Caralho. Você é igual ele? Tá com ciúme. Tá com ciúme. Todos são assim. Roubaram meu homem. Me traem pelas costas como animais. Mas não mais. Otário. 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 Sai daí! Vai acontecer com você! Seu vacilão, traidor! Canalha! Safado! Canalha! Chafado! Canalha! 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 A câmera, viado! E agora? Caraca, velho, por essa não dava. Acabaram com o negócio do menino ali, ó. Richard, massagem. Richard, você é vacilão. Só isso que eu falo. Não é nada. Eu não vou. Eu não tenho como fazer massagem. É massagem nele, Richard. Vai lá fazer massagem. Eu não me habilito a fazer uma coisa dessa. Bom, vamos ficando por aqui. Voltamos no próximo vídeo. É isso.